prende, te prende. Bueno, voy a instalar, vamos a instalar. I'm pushy from fee, oh legend of the air. Vixe o mustato aí, sabe? Já ouve. Não, mustato não. Vixe, só vou, já ouve, tipo assim. Vixe, desde que ele ficou da lavra aí lá. Vixe, não, né? Vixe, desde que ele ficou da lavra aí lá. É clona, Luiz.